trabalhadores. São nesses casebres de palha, às margens da BR-316, que vivem cerca de 90 famílias. A comunidade fica a 5 quilômetros do município de Demerval Lobão. Desde o dia 1º de maio, poucos homens estão no local e sem a água distribuída pelo INCRA. Aqui a gente está se virando tomar banho, aqui no açude que tem distância quase de uma légua. A água é mais vermelha do que assim, o corante joga dentro da água, né? Não presta para beber não, se beber a isca até ficar doente. E dá uma coceira na pele da gente, né? Aí essa água que vem aqui também a gente não bebe, né? Vai apanhar lá numa fazenda que tem uma viúva que dá água pra gente. A gente traz um galãozinho, dois, aí bota no filtro para ir bebendo. O processo de desapropriação da terra já dura 6 anos. De acordo com o INCRA, a área a ser desapropriada é de aproximadamente 2.500 hectares. Mas um laudo técnico teria revelado que nem toda essa imensidão de terra é de qualidade. O potencial do solo só seria suficiente para sustentar 43 famílias. A alternativa seria procurar vagas em outros assentamentos na região para abrigar os demais moradores. A situação levou as famílias a acampar no pátio do INCRA. O estacionamento virou dormitório. Sem ir à escola, as crianças estudam no colo das mães. Os acampados prometem resistir até conseguir a regularização da comunidade Salitre Chileno. No dia 23 de dezembro, nós estivemos aqui e ficou tudo organizado para que nós fôssemos assentados agora no final de abril. E depois, quando chegamos aqui, no início de abril, nós vimos que o processo nem daqui saiu. O superintendente substituto do INCRA diz desconhecer prazo dado para a desapropriação, que se trata de um processo lento. É importante saber que existe um novo fluxo, um novo procedimento a ser traçado em torno da obtenção de terras, né? Brasília, através de uma resolução agora no mês de abril, deu uma nova dinâmica e isso leva bastante tempo. Na longa espera por uma solução, essa mãe se emociona. Estou só daqui com um pedaço de terra. Quando ele não der, nós não saímos. Nós viemos dispostos a isso e a isso nós vamos lutar.